começa o campeonato mais tradicional do sindicato, o campeonato de futebol da categoria principal. A importância desse campeonato para os metalúrgicos é a integração dos atletas, né, de todas as empresas que participam dele. É muito bom porque promove a interação, né, de não só do pessoal da empresa, mas também com os outros de outras empresas que a gente joga campeonato amador, joga society, a gente se encontra aqui, é um ambiente muito gostoso, muito legal. Foi isso que motivou o time da Rockwell a participar. Sim, com certeza, a gente... Alguns moram em cidades bem distantes, né? Eu mesmo moro em Franco da Rocha, tem gente de Campinas, São Paulo. Esse campeonato aqui é uma oportunidade para a gente se conhecer melhor, até para o convívio depois dentro da empresa e fora dela também. A equipe da Rockwell estreou logo na primeira partida do campeonato. Primeira vez que nós estamos participando, né? E assim, tomamos um pouco fora de ritmo, né? Que a maioria, muito tempo, não jogava campo, só jogava futebol de salão, reunimos aí. E por ser um começo, a gente está sofrendo um pouco, porque ninguém nunca jogou bola em campo, mas a gente está entrando aí para competir. Como assim? É, a gente é meio experiente, ninguém nunca jogou junto. Para a empresa de Jundiaí, tem muita gente que mora em São Paulo, Jundiaí, Caieiras. A gente se uniu lá o pessoal e entramos, a gente está se conhecendo hoje. Por ser o primeiro jogo, tá bom. Tá ótimo! Logo de cara, o time teve como adversário nada menos que o campeão da última edição do campeonato, o time da ThyssenKrupp. E mesmo com tantas dificuldades, a Rockwell teve torcida. Tá bem disputado mesmo. Por ser contra um time campeão, até acho que estão segurando bastante. Mas o esforço não foi suficiente para vencer a Krupp. Confira como foi a primeira rodada do campeonato. Mas o campeonato está apenas começando. Tem muita equipe confiante. É difícil. Difícil, mas nós estamos aí para conquistar. Continental é forte, Continental. Pretendemos chegar longe, né? Com o apoio de todos aí. E para apoiar o seu time, não perca os jogos. Veja quais são as próximas equipes que entram em campo. O campeonato ainda vai longe e deve ser disputadíssimo, exatamente como eles gostam. Eu acho que é para ser um campeonato forte, né? Com vários times com qualidade. Todo jogo vai ser bom, difícil. É, eu espero que o campeonato vai ser, que seja difícil, um campeonato difícil mesmo. Ah, aqui é muito disputado, no campo é bom, é muito disputado, várias equipes boas, isso aí é o que dificulta e faz o campeonato ser um campeonato muito bom de ser jogado.